Por favor, Rogério, seu voto, sua justificativa. E aí, Biel, beleza? Então, eu tô um pouco nervoso porque eu entrei depois na casa. Então, eu ainda não sei, eu tô meio indeciso. Mas logo que eu cheguei, eu tive um pouco de incompatibilidade com algumas pessoas e. Sei lá, sabe? Essa pessoa ontem demonstrou pra mim que. Não sei, viu? Ainda mais com os pum-pum, essas coisas. Dormindo em três. Eu não sei. Meu voto é pra Isabela. Beleza? Falou, Biel.